Eu não gosto de você, Papai Noel. Também não gosto desse seu papel de vender ilusões à burguesia. Se os garotos humildes da cidade soubessem do seu ódio à humildade, jogavam pedra nessa fantasia. Você talvez nem se recorde mais. Cresci depressa. Me tornei rapaz sem esquecer, no entanto, o que passou. Fiz-lhe um bilhete pedindo um presente e a noite inteira eu esperei contente. Chegou o sol e você não chegou. Dias depois, meu pobre pai cansado trouxe um trenzinho feio empoeirado que me entregou com certa excitação fechou os olhos e balbuciou É para você. Papai Noel mandou. E se esquivou, contendo a emoção. Alegre e inocente nesse caso, eu pensei que meu bilhete, com atraso, chegara às suas mãos no fim do mês. Limpei o trem, dei corda ele partiu dando muitas voltas. Meu pai me sorriu e me abraçou pela última vez. O resto eu só pude compreender quando cresci e comecei a ver todas as coisas com realidade. Meu pai chegou um dia e disse a seco: Onde é que está aquele seu brinquedo? Eu vou trocar por outro na cidade. Dei-lhe o trenzinho, quase a soluçar e, como quem não quer abandonar um mimo que nos deu quem nos quer bem, disse medroso: O senhor vai trocar ele? Eu não quero outro brinquedo, eu quero aquele. E, por favor, não vá levar meu trem. Meu pai calou-se e pelo rosto veio descendo um pranto que eu ainda creio, tanto e tão santo, só Jesus chorou. Bateu a porta com muito ruído, mamãe gritou, ele não deu ouvidos, saiu correndo e nunca mais voltou. Você, Papai Noel, me transformou num homem que a infância arruinou, sem pai e sem brinquedos. Afinal, dos seus presentes não há um que sobre para a riqueza do menino pobre que sonha o ano inteiro com o Natal. Meu pai doente, mal vestido, para não me ver assim desiludido, comprou por qualquer preço uma ilusão. E num gesto nobre, humano e decisivo, foi longe para trazer-me um lenitivo, roubando o trem do filho do patrão. Pensei que viajara, no entanto, depois de grande, minha mãe, em prantos, contou-me que fora preso, e como réu, ninguém a absolvê-lo se atrevia. Foi definhando até que Deus, um dia, entrou na cela e o libertou para o céu.